Ain't a song for the broken hearted. Hoje uma noite de verdadeiras recordações aqui no Rock Planet. Sim, uma grande noite, uma noite de homenagem a uma casa que no fundo vem no seguimento do Rock Planet, que era a Via Latina, e em que revivemos um passado histórico desta casa, destas paredes, e é uma noite que recomendamos porque no fundo é a verdadeira homenagem a uma geração e é também no fundo a gênese do Rock Planet. Atualmente o Rock Planet aposta em que temos da animação? Apostamos muito numa diversidade de pop rock e acima de tudo em fazer as pessoas sentirem-se bem e reviver um espaço que se candidatou a um dos melhores, dos 10 melhores bares do mundo em termos de decoração e de espaço de estar. Vocês têm aqui vários travesses, queres falar um pouco da oferta que vocês têm aqui para dar? A nossa oferta à semana é uma oferta mais vocacionada para os estudantes, sendo que neste momento trabalhamos com bar-restaurante, ou seja, abrimos às 6 da tarde, servimos refeições e fazendo a transição de um bar-pub entre 3 pisos que temos e a seguir o piso térreo de discoteca. Portanto, somos bar-pub e discoteca simultaneamente. Estamos em época natalícia, para terminarmos, quero deixar aqui uma mensagem aos clientes. Claro, a mensagem é que tenham um 2015 melhor que 2014, com muito Rock Planet no íntimo e acima de tudo acreditem, todos juntos vamos vencer este momento menos bom do país, mas que é na diversão e é acima de tudo na animação e nos momentos que passamos com os amigos, vivemos os melhores momentos da nossa vida. Por isso, venham ao Rock Planet.